Gente, depois de meses fechado por causa da pandemia, o Teatro Tobias Barreto reabriu ontem à noite. Olha que bacana, a Orquestra Sinfônica do Estado fez uma apresentação belíssima para marcar o retorno das atividades do teatro, que está cumprindo todos os protocolos sanitários para a segurança do público. Orquestra Sinfônica, balança aí. A espera foi longa, mas as apresentações no Teatro Tobias Barreto já podem ser realizadas. O público comemorou a medida. Muito bom poder estar de volta, né, ao teatro. Eu tenho uma criança pequena e eu gosto de levar elas a esses eventos. Estou muito feliz, eu estava até comentando com uns amigos meus que eu estava até com saudade de presenciar um momento como esse, porque é uma orquestra e, assim, é o final do ano, sabe? Aconteceu tanta coisa e a gente só quer tentar lembrar um tempo como era antes. Para a volta do teatro ao funcionamento, uma série de medidas sanitárias precisaram ser adotadas em virtude da pandemia da Covid-19. O maior impacto está na limitação de pessoas na plateia. A capacidade máxima é para 1.308 espectadores, mas apenas 100 poderão assistir às apresentações. Estamos fazendo o que é possível na reabertura de espaços, com todos esses limites, mas, sobretudo, no acolhimento através da Lei Aldir Blanc nessa hora. Então, a forma de chegar e dizer a ele que o governo tem compromisso com a sua história, com a sua realização, e que eles têm um papel importantíssimo para cumprir nos momentos difíceis das pessoas. É no artista que a gente busca a inspiração, é no artista que a gente busca a força, é na cultura que a gente se renova e se reinventa para enfrentarmos as adversidades da vida. A volta do Tobias Barreto foi marcada pela apresentação da Orquestra Sinfônica de Sergipe em um lindo concerto de Natal. Peças jazzísticas de Natal, arranjos muito especiais, feitos especialmente para essa formação de cordas e percussão. E, além disso, peças tradicionais do repertório natalino, como Primeiro Natal, Noite Feliz e também o Concerto para a Noite de Natal de Coreia. Talentoso maestro Manes, minha querida Conceição, que discurso maravilhoso, é a cultura que nos salva e que nos resgata, coisa mais linda que a cultura, gente do céu.